Oi, pessoal, bom dia! Tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus. Gente, hoje nós vamos dar o início de mais um vídeo aqui para o nosso canal. E no vídeo de hoje eu vou estar compartilhando com vocês. Deixa eu consertar essa câmera, né? Vamos baixar bem a câmera para vocês estarem vendo na mesa. Mas então, meus bebês, eu vou compartilhar com vocês aqui. Vou estar mostrando para vocês umas garrafinhas que eu ganhei da minha amiga. Deixa eu ver aqui. Deixa eu colocar aqui pra gente sentar e conversar. Eu ganhei essas garrafinhas. Deixa eu pôr a câmera mais para cá para vocês estarem vendo direito. Vou colocar assim. Então, meus bebês, eu vou mostrar para vocês as garrafinhas que eu ganhei. Eu ganhei de minha amiga. Primeiro eu quero mostrar para vocês minhas rosas artificial. Vamos falar da nossa linda planta que tá com esse lindo botão. Olha que coisa mais chique. Olha, tá para abrir flor. Quando abrir eu vou voltar para mostrar para vocês. Gente, eu ganhei da minha amiga essa garrafinha. Achei linda. Ganhei mais essa garrafinha. Ela me deu 5 garrafinhas. Achei muito bonita. Mas, olha, gente, essas outras garrafinhas aqui, que coisa maravilhosa. Gente, eu gostei bastante. Essa aqui verdinha, ela tá segurando aqui a tampa, ó. Ainda nem tirei o durex. Tem um durex aqui, vou até tirar, ó. Veio com esse durex. Essa é a tampa. Olha que tampinha mais linda. Gente, quem for chegando, já curte. Deixa seu like pra dar aquele engajamento no vídeo. Olha a boquinha da garrafa. Olha que garrafinha mais linda. A verdinha. A verdinha, gente, é... Ó, o durex, tem durex aqui também. Vou tá tirando, ó. O durex é pra se firmar a tampinha pra não cair e quebrar, né, gente? Mas eu achei essas garrafinhas o luxo. Quero que vocês deixem nos comentários o que, que vocês acharam das minhas garrafinhas. Olha que garrafinhas mais lindas. Gente do céu. Maravilhosa. Essa verdinha, por exemplo, gente, que garrafinha perfeita. Eu achei essa garrafinha verde aqui muito bonitinha, muito bonita mesmo, tá, gente? Olha, ela tem a tampinha dela. É uma garrafinha assim, ó. Olha que garrafinha mais linda, gente. Eu gostei demais dessa garrafinha. Achei ela muito bonitinha. Essas duas aqui, é as que eu mais achei bonita, ó. Então, tá vendo, gente? É muito linda. Quero que vocês deixem nos comentários o que, que vocês acharam das minhas garrafinhas. Da minha coleção de garrafinha, tá, gente? Ó, é cada garrafinha mais bonita que a outra. Essa aqui é lisa, tem roia na boquinha. Essa aqui também tem a roinha. Essa já é bem com uns caracolzinhos. Essa aqui já é um pouco diferente. Tem esses, né? Esses lacinhos, né? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa nosso comentário. Fala sobre as minhas garrafinhas. O que que vocês acharam das minhas garrafinhas? As minhas garrafinhas são lindas, maravilhosas. Gente, olha que rosa perfeita. Essa rosa aqui também é muito bonita. Também gosto dessa outra aqui. Mas então, meus amores, esse foi o vídeo falando sobre as nossas coleção de garrafinha, que é linda, maravilhosa, ó. Deixa aí nos comentários se você, qual garrafinha que vocês gostaram mais. A verdinha ou a azulzinha? Chegar pra trás, né, gente? A verdinha ou a azul? A azul é linda, gostei demais dessa azul, ó. Mas então, o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o seu gostei. Até o próximo vídeo. Tchau, fui. Olha que lindas. Que lindas, que lindas, que lindas. Maravilhosas mesmo. Se inscreva no canal se não for inscrito. Deixa seu like. Compartilha meus vídeos. Ativa o sininho para receber notificação assim que eu postar vídeo.